Na WebTV SN, vamos conversar com o empresário Maurício, da Predileta Tintas, que organizou aí uma homenagem ao pintor, já que no dia 18 de outubro é comemorado o Dia do Pintor. Maurício, essa preocupação da Predileta em estar em contato aí com os pintores, são seus maiores clientes. Boa noite. A Predileta Tintas, desde o início, ela prima pelas parcerias que ela tem, né? Com fornecedores, com clientes, com os colaboradores. E o pintor, e hoje aqui, todos os anos fazendo esse jantar, né? Na verdade, nós não vamos falar nada de tinta, vamos falar de dançar, de se divertir, de se entrosar para tocar mais um ano de vida na empresa. E a parceria é importante para nós, porque nós não fazemos nada sozinho, fazemos com os pintores, com os funcionários, com os fornecedores, com os clientes. Então, todo ano a gente faz isso para valorizar essa parceria que a gente tem com todos os nossos parceiros, né? Com todos os nossos amigos aí, que ajudam a gente a fazer a empresa viver, ter um futuro e sobreviver no mercado. É realmente mesmo uma confraternização, né? É uma confraternização. Nós temos durante o ano aí alguns cursos, algumas palestras sobre pintura, sobre tintas, mas hoje nós vamos falar sobre parceria, sobre a alegria de estar junto de mais um ano, de estar encerrando um ano aí, praticamente estamos no final do ano já. A Predileta está indo para o quinto ano de vida, então sem a parceria a gente não teria conseguido nada. Então a parceria para nós é mais do que tudo. Sem os parceiros a gente não vai conseguir lugar nenhum. Maurício, a gente sabe hoje a importância em todas as profissões estar sempre se reciclando, sempre com novidades. E você citou que durante o ano a Predileta sempre realizando curso, trazendo as novidades para fazer essa reciclagem também para o profissional da pintura. Claro, todo ano a gente traz algum pessoal dos parceiros nossos, da Coral, da Asa, da Wanda. A gente sempre traz alguém aí para falar, para trazer as novidades, fazer lançamentos. Nós não temos a pretensão de ensinar ninguém a fazer o serviço deles. Todos eles são mais velhos de mercado que nós até. Mas sempre estamos trazendo alguma coisa, tentando trazer alguma coisa de novo, fazendo com que as pessoas busquem alguma novidade também, né? Eles têm que ser incentivados a isso. Então a Predileta está no mercado para isso, para trazer, para ser uma fonte de conhecimento a mais, uma fonte de qualidade a mais, tanto na mão de obra como nos produtos. Fale um pouquinho da sua área, o momento que vive a área aí de tintas, como que está o comércio, impostos, são as mesmas dificuldades das demais empresas, Maurício? No caso dos impostos, isso nós não somos privilegiados, somos iguais a todas as empresas, a carga tributária é alta, nós temos que trabalhar muito para conseguir manter os impostos em dia, a parte mais pesada da empresa é essa. Quanto ao mercado, o mercado está promissor, o mercado está crescendo, a construção civil está em plena expansão, você está vendo a cidade crescendo, a cidade da região crescendo. E no caso do automotivo, da linha automotiva, vocês acompanham o noticiário aí, se vendeu muito automóvel em questão de 2-3 anos aí, então vai ampliar também o mercado de tinta, de repintura automotiva, o mercado de funaria e pintura vai crescer nos próximos anos, porque esses carros estão andando, vão precisar de reparos. Então é o mercado de tintas e complementos, tanto para a linha mobiliária como para a linha automotiva, é de plena expansão. Ali a gente aproveitar a oportunidade, todos nós que estamos no ramo, aproveitar a oportunidade e crescer. Gostaria então que você deixasse em nome da Predileta Tintas uma mensagem aí para os pintores, para os profissionais da área, pelo seu dia. Gostaria de parabenizar eles pelo seu dia. Normalmente as pessoas não dão muito valor a isso, a esse tipo de profissional, tanto pedreiro, carpinteiro, eletricista, pintores, mas são profissionais que hoje em dia já está ficando difícil de se conseguir, por causa do grau de dificuldade da profissão, da dificuldade de trabalho, da falta de apoio, mas aqueles que estão no mercado hoje estão de parabéns, porque eles estão realmente realizando um trabalho muito bom, está melhorando, então todos eles buscam, quando a gente faz palestra, eles buscam conhecimento, estão procurando se aprimorar, se aperfeiçoar, tanto tecnicamente como profissionalmente. Então está melhorando. Eu gostaria de parabenizar sinceramente a todos os profissionais, da construção civil principalmente, que eles estão melhorando e, como eu disse, eles estão se preparando porque o mercado é promissor e o mercado vai precisar de profissional cada vez mais capacitado. E nós estamos aqui, a Predileta, estamos aqui para apoiar, para ajudar, para trazer o que for preciso de produtos, de serviços, de informações, tudo que possa ajudar a esses profissionais a cumprir esse papel importante deles, que é construir a cidade, construir a região, o país, né?
na WebTV SN, a participação do empresário Maurício de Predileta Tintas.